É isso, pessoal. O coronavírus causa fila da fome. Sim? De fato, o coronavírus causa a fila da fome. A fila da fome na Chatuba, na Baixada Fluminense. A pandemia da Covid-19 mexeu com a vida e com o orçamento de muitas famílias, mas para parte da população que trabalha na informalidade, a renda mensal desapareceu e, com o fim do auxílio emergencial, a situação só piorou. Vamos ver essa outra reportagem. Agravamento da pandemia piorou a situação de muitos trabalhadores. Sem trabalho e sem comida, a fome tem sido uma realidade na vida de muita gente. Vergonha, frustração e sonhos remotos nas filas da fome em Madrid. No ano passado, a ONG católica Caritas recebeu 500.000 de pessoas que não haviam para receber ajuda alimentar. Pessoal, eu estou mostrando provas de que o coronavírus está causando a fila da fome. Será que aqui tem a palavra coronavírus, ou Covid-19, pelo menos? Coronavírus. Não estou encontrando aqui essa palavra, mas tem outra reportagem que fica claro isso. Pandemia. Estudos feitos em favelas no país mostram que para 71% caiu pandemia. Mas tem outras reportagens que deixa óbvio que o coronavírus cria a fila da fome. Vou fazer o seguinte, para ficar mais óbvio para você. Pesquisa aqui, vai aqui, fila da fome. Com o agravamento da pandemia de Covid-19 no Brasil, organizações sociais de São Paulo têm enfrentado cada vez mais dificuldades para manter suas atividades e, o mais importante, continuar auxiliando centenas de famílias que enfrentam, além da pandemia, o desemprego e a fome. E aqui é do SBT, óbvio. Bom, é verificado, né, mas. Que SBT, jornalismo verificado, com o agravamento da pandemia de Covid-19 no Brasil, fila da fome. Então, pessoal, esse vídeo é a prova de que o coronavírus está causando a fila da fome. E o pior é que tem político safado, sem vergonha, que diz: fica em casa. Fica em casa. Vou fechar o teu comércio e você abriu o teu comércio. Eu sou um político corrupto.
que vai mandar a polícia fechar o teu comércio, nem que seja força. Eu sou um político corrupto que vai te multar. Eu sou um político corrupto que estou utilizando o coronavírus para fechar o comércio. Não é assim que é a realidade? Fique em casa. Eu sou um político corrupto que está dizendo para você, fique em casa, mas você vai passar fome, tá? Entendeu? Porque eu sou um político corrupto que quer que você passe fome. Hashtag fique em casa. Não é assim que funciona, pessoal? Na prática? Não é assim que funciona? Que coisa triste, pessoal. Esses bandos sem vergonha, né? Por isso que eu digo, nas eleições, investigue o seu candidato. Porque se você não investigar o seu candidato, você vai sofrer. E não é porque o teu candidato aparece na televisão, no rádio, jornal, ou na tática de marketing offline, como cartão de visita, panfletos, folhetos, que quer dizer que ele é bom. Muitas vezes os políticos recebem mais voto porque eles aparecem mais no marketing. Mas investigue. Às vezes, nem sempre, mas às vezes, é melhor votar em um candidato que não aparece do que um candidato que está aparecendo toda hora. Às vezes, né? Nem sempre. Mas às vezes é bom. Investigue o seu político. Porque a culpa do coronavírus ser usado para criar desemprego é dos políticos. E o povo vota nessa gentalha. No dia da eleição, investigue o seu candidato. Não é porque ele é famoso, está aparecendo, que quer dizer que ele é a melhor opção. Investigue o seu candidato antes de votar. Porque se na eleição você não investigar o seu candidato, eu sou um político corrupto e eu vou destruir a sua vida. Eu sou um político corrupto e eu vou utilizar o coronavírus para criar a fila da fome. E esta é a realidade que vai acontecer em você. Você não pode abrir o comércio, porque eu sou um político corrupto que vai mandar a polícia fechar o teu comércio. Eu vou mandar a polícia prender você, porque eu sou um político corrupto. Essa é a triste realidade. Na hora da eleição, ó, eleição. Na hora da eleição, investigue o seu candidato. Investigue seu candidato. Na hora da eleição, investigue o seu candidato. Deixa eu ver se tem uma reportagem boa para mostrar aqui. Na hora da eleição, investigue o seu candidato. Porque se você não investigar o seu candidato, você vai sofrer. Entendeu? Investigue. Investigue o seu candidato. Na hora da eleição, você tem que investigar o seu candidato. Investigue o passado do seu candidato. Investigue, por exemplo, se no passado, ó, vídeo, isso aqui é uma reportagem, será? Record, tá bem.
Exclusivo. Vídeo flagra da suposta compra de voto por parte de candidato. Se o teu candidato faz compra de voto, não vote. Se o teu candidato está envolvido em corrupção ou tráfico de drogas, isso, aquilo, não vote. Investigue o seu candidato antes de votar. Por quê? Por causa disso. Não pode abrir o comércio, lockdown. Investigue o seu candidato. Porque se você não investigar o seu candidato e votar em político errado, você vai sofrer. No passado, teve um homem que disse, eu acho que foi um jogador de futebol, eu acho. O brasileiro não sabe votar. O brasileiro não sabe votar. Teve uma pessoa que disse que o brasileiro não sabe votar. Ele foi criticado, mas ele tinha razão. Eu acho que foi o Pelé, mas eu tenho que checar a fonte para ver se... Eu sei que no passado eu tinha uma pessoa que disse, o brasileiro não sabe votar. Não sei, eu acho que é o Pelé, mas eu tenho que checar a fonte. Se tiver uma reportagem da Rede Globo falando quem é que falou essa frase no passado, seria até melhor. O brasileiro não sabe votar. E daí vota em políticos errados. Por isso, investigue o passado do seu candidato para não votar nessa gentalha do mal.